Obrigado, meu amor, por vocês estarem aqui na frente da minha vida. Valeu! Vamos com o Rodrigo! É o carinho que forma esse aplauso. Esse perfume você tem que ver para o meu amor. Vamos com o Rodrigo, Suelen! Maravilhosa. Eu sou Suelen Ribeiro. Agora você vai fazer um vídeo bom.